Okay, here it says, there's bad people. Diz aqui que há pessoas más. Bad people are the tax collectors. As pessoas más são os coletores de impostos. Foi ele que disse. What's happening? Hey. The tax collectors. Coletores de impostos. And the sinners. E os pecadores. Then all the tax collectors and the sinners drew near to him to hear him. E diz aqui que os coletores de impostos e os pecadores chegaram a ele para o ouvir. These tax collectors are the people who are hated. Estes coletores de impostos eram pessoas que eram odiadas. Everybody hate them. Toda a gente odiava estas pessoas. So that's why these tax collectors and sinners don't want to go near to the people. É por isso que estes coletores de impostos, estes pecadores, não se queriam chegar perto de Jesus. Why? Porquê? Because they know people hate them. Porque sabiam que as pessoas os odiavam. Especially they're afraid to go near to the religious leaders. E tinham medo, especialmente, de se chegarem perto dos líderes religiosos. Because religious leaders are saying these tax collectors will go to hell. E porque estes líderes religiosos diziam que estes coletores de impostos vão para o inferno. But these people, when they see Jesus, mas estas pessoas, quando viram Jesus, then they want to go near to him. Eles queriam chegar-se perto dele. To hear him. Para ouvirem. Why? Porquê? Because in the message of Jesus, porque na mensagem de Jesus, they hear that God still loved them. Eles ouviam que Jesus ainda os amava. Even though they're bad people. Mesmo sendo pessoas más. See? That's why the love of God is spark for them. É por isso que o amor de Deus é faísca para eles. And Pharisees. E os fariseus. And scribes, those religious leaders. They os líderes religiosos. They complained. Eles reclamaram. And saying, this man receives sinners and... E disseram, este homem recebe os pecadores. We're not supposed to treat them so nicely. Nós não devemos tratá-los tão bondosamente. Because they're bad people. Porque são pessoas más. God hate them too. Deus odeia-os também. And Jesus knew that. E Jesus sabia disso. And Jesus, so Jesus spoke. Então Jesus disse. Spoke this parable. Jesus contou esta parábola. Why parable? Porquê uma parábola? If I were Jesus at se eu fosse Jesus nessa altura, probably I said to him, you think you're the only righteous people? Eu provavelmente diria, olha, vocês pensam que vocês são os únicos justos? You are the hypocrites. Vocês são os hipócritas. So I probably, you know, shoot them. Directly. Eu provavelmente atirava, dava-lhes um tiro. Of course they're hypocrites. É claro que eles são hipócritas. But Jesus still a kind to the hypocrites. Mas mesmo assim, Jesus foi bondoso para com eles. That's why Jesus does not want to attack them. É por isso que Jesus não quis atacá-los. Or hurt their feelings. Ou magoar os seus sentimentos. That's why Jesus uses parables. É por isso que Jesus usou parábolas. And saying, e disse, men of you, having 100 sheep, quantos de vós se tivessem 100 ovelhas, if he loses one of them, e se perderem uma delas, look at this is very interesting. If he loses one of them, se perderem uma das 100 ovelhas, you know, I met a very old retired pastor who once was the shepherd. Uma vez eu encontrei um pastor já reformado que anos antes tinha sido um pastor de ovelhas. In Poland, during the Hitler's, you know. Na Polónia, durante o tempo do Hitler. And he told me, e ele disse-me, the shepherd can never lose the sheep. Que um pastor nunca pode perder uma ovelha.
Porquê? Because sheep always follow the shepherd. Porque as ovelhas estão sempre a seguir o pastor. They always look at the shepherd. Estão sempre a olhar para o pastor. So when shepherds stand up, se o pastor se levanta, they stand up. Eles também, elas também se levantam. When shepherd moves, se o pastor anda, they follow. As ovelhas seguem. So shepherd cannot lose sheep. Portanto, um pastor nunca pode perder ovelhas. But, mas, when you have about 100 sheep, mas quando tem cerca de 100 ovelhas, there's always two or three so há sempre duas ou três very bad ones. Más ovelhas. And that one always they say the sheep loves mushroom. E essas ovelhas gostam muito de cogumelos. But you don't have, you know, the enough mushroom for the 100 sheep. Mas é claro que não há cogumelos suficientes para 100 ovelhas. So they all love mushroom. Mas elas todas adoram cogumelos. But the 98 or 99 sheep, even though they smell the mushroom, they never go to mushroom. Mas aquelas 98 ovelhas, mesmo gostando tanto de cogumelos, elas nunca vão até aos cogumelos. But always this one or two bad sheep. Mas há sempre esta uma ou duas ovelhas más. They smell it. Cheiram os cogumelos. And e olham assim. They run away. E fogem. See? They run away. Fogem. So, in fact, they run away. Portanto, o facto é que elas fogem. What? Shepherd never loses sheep. O pastor nunca perdeu a ovelha. It was not the shepherd's mistake. Não foi a culpa não foi do pastor. It is the sheep's running away. É as ovelhas que fugiram. But look at this. Mas olhem para isto. Jesus, if he loses one of them, diz aqui, se ele perder uma delas, I think this is beautiful. Eu acho que isto é maravilhoso. If I were the writer of this Bible, se eu fosse o escritor desta Bíblia, probably I wrote this way. Eu provavelmente escreveria desta maneira. Having 100 sheep, se eu tivesse 100 ovelhas, if one of them run away, se uma delas escapasse, that's the fact, isn't it? Esse é o facto, não é? In fact, one sheep ran away. De facto, uma ovelha fugiu. But Jesus says, mas Jesus disse, if shepherd loses one, se o pastor perder uma, do you know what this means? Sabem o que isto significa? He assumes responsibility. That's right. He assumes responsibility. Assume a culpa. He does not want to condemn the sinner. Ele não quer condenar o pecador. He ran away. He does not want to say that. Ele não quer dizer que ele fugiu. If I lose one. Se eu perco uma. Don't you think it is very touching? Não, isto não é isto tocante. Yeah. If I wrote a Bible, probably I wrote one of them run away. Se eu escrevesse a Bíblia, eu provavelmente escreveria, olha, uma delas fugiu. That means I'm not going to assume any responsibility. É por isso que isto quer dizer que eu não assumo responsabilidade nenhuma. It's all his fault. É tudo a culpa da ovelha. Okay, now it's moving. Okay. And does not leave 99 in the wilderness. Será que ele não deixa as 99 and no go campo? After the one which is lost. E vai à procura daquela que estava perdida. The one which is lost. Aquela que estava perdida. I would write differently. Eu, se fosse eu a escrever, escreveria diferente. I would write. Eu escreveria the one which ran away. Aquela que fugiu. But Jesus says, mas Jesus disse, the one which is lost. Aquela que estava perdida. Don't you sense the love in it? Não sentem este amor? This is what Jesus says is truth. O que Jesus diz é verdade. What I say is fact. O que eu digo é facto. Our genes respond to the truth. Os nossos genes respondem à verdade. The truth has a whole lot more meaning in it. A verdade tem muito mais significado. And
go after until until he finds it. E eu vou à procura até encontrá-la. If Sang Li is a shepherd, se Sang Li é o pastor, I'm just saying, oh, where is this guy? Eu somente diria, onde é que está esta ovelha? Ah, I said, forget it. Ah, esqueçam. This guy's always headache. Se calhar já está morto. Yeah. Even though I find them here, he's going to run away again. Mas mesmo que eu encontre, ela vai fugir outra vez. But Jesus, run after until he finds it. Mas Jesus vai à procura até ele encontrá-la. And go everywhere. Where e vai it? À procura a todo lado. Where is it? Oh. It took 4.5 hours. Demorou 4 horas e meia. Finally, he found. E finalmente encontrou-a. If I were the shepherd, se eu fosse o pastor, I would say, you are a you bad boy, I'm going to kill you, you know. Eu dizia, tu és um rapaz mau e eu vou-te matar. But you know what Jesus would do? Mas sabe o que é que Jesus faria? And when he has found it, e quando a encontra, he lays it on his shoulders, ele carrega sobre os seus ombros, rejoicing, regozijando-se. After 4.5 hours, depois de 4 horas e meia, shepherd is so tired. O pastor está tão cansado. And then found him. Ah, encontrei-a. Oh, you're here. Ah. Oh, I'm so glad I found you. Ah, estou tão contente por ter encontrado. Let me put you on my shoulder. Deixa-me carregar-te nos meus ombros. Wow. This is our God, Jesus. Este é o nosso Deus, Jesus. So happy to find. Tão contente por encontrar. You know the story about prodigal son, right? Conhecem a história do filho pródigo? Prodigal son definitely ran away, right? O filho pródigo, na verdade, fugiu. But you know, father never say he ran away. Mas o pai nunca disse que ele tinha fugido. He says what? E o que é que ele disse? I lost him. Eu perdi-o. See? Viram? I lose him. Eu perdi-o. He never says. Ele nunca disse. He came, he ran away and ele foi-se he came embora back. E regressou. He says he was lost, ele disse que ele estava perdido and he was found. E foi encontrado. Never condemns, nunca see? Condena. He always takes the responsibility. Ele assume sempre a responsabilidade. See, when you know this kind of love of God, you feel. Quando conhecem, sabe, conhecem este amor de Deus, sentem-se from the scripture, da Escritura, you have sparks. Então tem faísca. Yes, yes. É faísca. And you say, amen. E dizem amém. And then your genes goes. E então os genes começam. So, when you begin to have sparks, então quando começamos a ter essas faíscas, then you begin to produce more energy. Começamos a produzir mais energia. Then you don't need that resistance which covers the doorbell, right? Então não é necessário aquela resistina que está a tapar a campainha. Of course you'll do the exercise. É claro que vão fazer exercício. You know, with the healthy diet. Com uma alimentação saudável. With the beautiful love of God. Com o amor maravilhoso de Deus. With a wonderful spark coming from God. Com aquelas faíscas maravilhosas que vêm de Deus. You'll be healed. Serão curados. That's why Bible says. É por isso que a Bíblia diz. That God, Jesus, heals sick people with His word. Que Jesus cura as pessoas doentes com a Sua palavra. In His word. Na Sua palavra. There's love. Há amor. The love is a spark. E amor é a faísca. The God is our life. E Deus é a nossa vida. Amen. Amen. Amen.